Thank you.
celebrarmos esta Eucaristia de um modo particular por Luís Gonçalves Lourenço, seu neto Telmo Alexandre e familiares defuntos, Camilo José Rebelo, José Francisco Amarante, esposa Adelaide Lançalete Rocha e filho José Carlos Amarante, Cristina e Neiva Freitas, Judite e Clotilde Sousa Mendes, João Contente da Rocha Mendes e de Virges de Fátima, Barcelos dos Santos e Angelina de Fátima dos Santos Mendes Pires, Eduardo da Costa Correia, Maria Irmelinda Ventura, Maria da Conceição Mendes e seus pais, pelas intenções de Carlos e Lília Reis, seus filhos e familiares, e por alma dos seus defuntos, especialmente José Veredas, Angelina Romeiro e Paulo Jorge Reis, e pelos sócios, elementos dos corpos sociais e funcionários da Casa do Povo de Santa Bárbara, já falecidos, bem como pela intenção dos vivos. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Eis-nos, irmãos, reunidos no amor de Cristo para celebrarmos a Eucaristia neste domingo dentro da oitava da Páscoa. Saúdo toda a nossa comunidade paroquial que aqui se reúne para celebrar o domingo, dia da festa e da ressurreição. Saúdo as famílias que vão hoje receber o Espírito Santo na coroação. Seja também a família da Casa do Povo, é também ela uma família, uma grande família que inclui muitas pessoas, seja a família do Sr. Carlos. E de um modo especial, saúdo também os irmãos investidos em autoridade aqui presentes e de um modo particular o Sr. Presidente da Câmara, que hoje nos honra com a sua presença nesta Eucaristia. E para bem celebrarmos os santos mistérios, peçamos ao Senhor que nos purifique de todas as faltas. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas. Thank you.
de eterna misericórdia, que reanimais a fé do vosso povo na celebração anual das festas pascais. Aumentai em nós os dons da vossa graça para compreendermos melhor as riquezas inesgotáveis do batismo com que fomos purificados, do Espírito em que fomos renovados e do sangue com que fomos redimidos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. A multidão dos haviam abraçado a fé, tinha um só coração e uma só alma. Ninguém chamava seu ao que lhe pertencia, mas tudo entre eles era um comum. Os apóstolos davam testemunhos da ressurreição do Senhor Jesus com grande poder e gozavam todos de grande simpatia. Não havia entre eles qualquer necessitado, porque todos os que possuíam terras ou casas vendiam e traziam o produto das vendas, que punham aos pés dos apóstolos. Distribuíam-se, então, cada um conforme a sua necessidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamai o Senhor, porque Ele é bom, o Seu amor é para sempre. Aclamai o Senhor, porque Ele é bom, o Seu amor é para sempre. Diga a casa de Israel, é eterna sua misericórdia. Diga a casa de Arão, é eterna sua misericórdia. Digam os que temem o Senhor, é eterna sua misericórdia. Aclamai o Senhor. Não morrerei, mas hei de viver.
Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, quem acredita que Jesus é o Messias nasceu de Deus. E quem ama aquele que jurou, ama também aquele que nasceu dele. Nós sabemos que amamos os filhos de Deus, quando amamos a Deus e cumprimos os seus mandamentos, porque o amor de Deus já consiste em guardar os mandamentos e os seus mandamentos não são pesados. Porque todo o que nasceu de Deus vence o mundo, vence o mundo. Esta é a vitória que vence a nossa fé. Quem é o vencedor do mundo, senão aquele que acredita que Jesus é o Filho de Deus? Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não só como a água, mas como a água e o sangue. Porque o Espírito é a verdade, palavra do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Disse o Senhor a Tomé, porque me viste, acreditaste. Felizes os que acreditam sem terem visto. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Na tarde daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas as portas da casa onde os discípulos se encontravam com medo dos judeus, veio Jesus, colocou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e o lado. Os discípulos ficaram cheios de alegria ao verem o Senhor. Jesus disse-lhes de novo: a paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Dito isto, soprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Àqueles a quem perdoardes os pecados, ser-lhes-ão perdoados. E àqueles a quem os retiverdes, serão retidos. Tomé, um dos doze, chamado Dídimo, não estava com eles quando veio Jesus. Disseram-lhe os outros discípulos: vimos o Senhor. Mas ele respondeu-lhes: se não vir nas suas mãos o sinal dos cravos, se não meter o dedo no lugar dos cravos e a mão no seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, estavam os discípulos outra vez em casa e Tomé com eles. Veio Jesus, estando as portas fechadas, apresentou-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco.
Depois disse a Tomé: põe aqui o teu dedo e vê as minhas mãos. Aproxima a tua mão e mete-a no meu lado, e não sejas incrédulo, mas crente. Tomé respondeu-lhe: meu Senhor e meu Deus. Disse-lhe Jesus: porque me viste, acreditaste. Felizes os que acreditam sem terem visto. Muitos outros milagres fez Jesus na presença dos seus discípulos, que não estão escritos neste livro. Estes, porém, foram escritos para acreditardes que Jesus é o Messias, o Filho de Deus, e para que, acreditando, tenhais a vida em seu nome. Palavra da Salvação. Queridos irmãos e irmãs, há uma semana celebrávamos o dia solene da Páscoa do Senhor e hoje escutámos um trecho do Evangelho que nos apresenta aquilo que acontece nessa mesma tarde, na tarde do primeiro dia da semana, ou seja, do domingo, e aquilo também que acontece 8 dias depois, ou seja, no dia que nós estamos a celebrar, neste segundo domingo da Páscoa. É curioso olhar neste domingo, em primeiro lugar, para a situação inicial em que os discípulos se encontram. Estão de portas fechadas, estão com medo dos judeus. E é curioso perceber isso porque alguns deles até tinham ouvido o anúncio da ressurreição. Sabiam, por aquilo que tinham escutado, que Jesus estava vivo, tinha ressuscitado, mas mesmo assim parece que não era o suficiente, precisavam da presença visível de Jesus. Eles refletem aquela que é muitas vezes a nossa situação. Em teoria, nós sabemos que Jesus está vivo, está presente no meio de nós, está connosco, mas mesmo assim há tantos medos, tantos se's, tantos porquês, tantos mas, que muitas vezes nós temos na nossa vida, para não acreditarmos de verdade, para não aderirmos de verdade ao Senhor. Quantas vezes é que isto não acontece? Nós, em teoria, sabemos que o Senhor está vivo, mas na nossa vida nem sempre isso se manifesta. Acontece com todos nós, até comigo também, Padre, que sei as verdades da fé, que as aprendi, que as estudei, mas mesmo assim, por vezes nós parece que não somos discípulos de Jesus ressuscitado. Quem é discípulo do ressuscitado tem uma maneira diferente de agir para melhor, uma maneira diferente de atuar. E isso nem sempre acontece. Mas Ele está vivo. Ele está vivo e diante dos medos e dos receios dos discípulos, Jesus aparece. E aparece onde? Aparece no meio deles. E só isso é extremamente significativo. Jesus aparece no meio. São João, quando fala de pormenores, nunca fala por acaso. Fala com um sentido mais profundo. Quando São João diz que Jesus apareceu no meio, quer dizer-nos que Jesus deve estar no centro da comunidade cristã e no centro da vida de cada pessoa. É Jesus que deve estar sempre no meio. Sempre no centro. Tantas vezes em que nós colocamos outras coisas que não são Jesus no centro da nossa vida, no centro da nossa comunidade. O centro da nossa comunidade não é o Senhor Padre, não são as nossas ideias, não são aquilo que nós achamos que é melhor. O centro da nossa paróquia, o centro da nossa comunidade é Jesus. Até eu, como Padre, estou aqui para vos encaminhar para Ele. Mais nada. Estamos todos com os olhos fitos nele, não em mim, em Jesus. Ele é que é o centro. Por acaso, enquanto estamos a ter a nossa imagem de Santa Bárbara a restaurar, temos o Senhor das Misericórdias no meio, que nos recorda isso mesmo. Ele é que está no meio, é Jesus. Ele é que é o centro. E deve ser sempre o centro da nossa comunidade, o centro da nossa vida. E quando nós colocamos Jesus no centro da nossa vida, no centro da nossa comunidade, tanta coisa que muda.
tantos conflitos que não têm sentido, tantos problemas que passam a ser absurdos, que não têm razão nenhuma de ser, porque quem trabalha por Jesus e com Jesus não se importa com metade das coisas com as quais muitas vezes nós nos importamos. Ele é que é o mais importante. É por Ele que estamos aqui. Não é por acaso que, quando termina a oração eucarística, nós dizemos por Cristo, com Cristo, em Cristo. É por Ele, é com Ele e é nele que nós nos reunimos e que estamos aqui. Isso é o mais importante. E já os primeiros discípulos tiveram esta experiência quando Jesus se colocou no meio deles, no meio da sua confusão, no meio das suas dúvidas, era Jesus que estava no centro. E Jesus tem de estar no centro. Na vida de um casal, na vida de uma família, na vida de um padre, no nosso trabalho, em qualquer lugar onde nós estamos, onde nós desenvolvemos a nossa missão, é Jesus que tem de estar no centro. E este Jesus que se coloca no centro deixa dois grandes dons à comunidade cristã: a paz e o Espírito Santo. É o grande dom do ressuscitado. O primeiro grande dom é a paz. E eu pensava um pouco: onde há Deus, há paz. Onde não há Deus, talvez não há paz. Onde está Deus, há paz. Não há hipótese. Se Deus está presente na nossa vida e na nossa comunidade, tem de haver paz. Mas é Deus que tem de estar. Há paz. Quando falta a paz, cada um deve fazer um exame bom e bem feito de consciência, a ver se não falta Deus. Quando falta paz, talvez falta Deus. Não é que Ele não queira estar. O nosso coração é que pode não estar aberto o suficiente para o receber. A paz. A paz que é um dom e a paz que é uma tarefa. É um dom que Deus nos dá, mas também uma tarefa que nós devemos ter. Construí-la, vivê-la. É o primeiro grande dom de Jesus ressuscitado. Por três vezes no Evangelho nós escutávamos Jesus a dizer: a paz esteja convosco. A paz está, mas é preciso que nós a queiramos acolher. E o mesmo se pode dizer do Espírito Santo. O Espírito Santo que está tão presente nas nossas ilhas, aqui também, na nossa comunidade, com estas coroações que estamos a viver. O Espírito Santo está vivo, está presente. Abramos o nosso interior para o receber, para transformarmos as nossas vidas e para sermos como Jesus, pessoas que atuam, que vivem de acordo com o Espírito Santo. Não de acordo com o seu Espírito apenas, mas de acordo com o Espírito de Deus. É assim que nós devemos viver. Guiarmo-nos sempre pelo Espírito de Deus. E quando isso acontece, vem o melhor. E o melhor é vivermos os critérios do Evangelho que o Senhor nos deixou. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus. Oh.
Irmãs e irmãos, supliquemos a Jesus ressuscitado que encha dos seus dons a Santa Igreja e dê a paz aos crentes e aos não crentes, dizendo cheios de esperança: Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que encontram Jesus Cristo nas Escrituras, pelos que reconhecem o partir do pão e por aquele ele perdoa os pecados, oremos. Pelos que trabalham pela paz e pela justiça, pelos que exercem grandes responsabilidades e pelos povos do mundo inteiro e seus governos, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelas vítimas das injustiças deste mundo, pelos inocentes perseguidos e condenados e por aqueles de quem Jesus se fez igual, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos que não creem na ressurreição de Jesus, pelos que, por vergonha, negam o santo e o justo e pelos que agem contra ele por ignorância, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Todos nós aqui presentes neste dia, pelos que celebraram connosco a Santa Páscoa e pelos que esperam celebrá-la na glória eterna, oremos. Cristo ressuscitado. Senhor Jesus Cristo, que ao aparecer aos discípulos lhes destes a paz e os enviastes a anunciar a palavra e o perdão, fazei que acreditemos sem ter visto, para alcançarmos a vida eterna em vosso nome. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Thank you.
Oremos. Aceitai benignamente, Senhor, as ofertas do vosso povo, de modo que, renovados pela profissão de fé e pelo batismo, mereçamos alcançar a bem-aventurança eterna. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever a nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a morte e ressuscitando restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e todos os coros celestes proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrar o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho,
Nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Armando e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos dos vossos servos e servas, Luís Gonçalves Lourenço, neto Telmo Alexandre e familiares defuntos, Camilo José Rebelo, José Francisco Amarante, esposa Adelaide Lacelete Rocha e filho José Carlos Amarante, Cristina e Neiva Freitas, Judite e Clotilde Sousa Mendes, João Contente da Rocha Mendes e de Viges de Fátima Barcelos dos Santos e Angelina de Fátima dos Santos Mendes Pires, Eduardo da Costa Correia, Maria Irmelinda Ventura, Maria da Conceição Mendes e seus pais, por alma de todos os defuntos de Carlos e Lília Reis, e por todos os sócios, elementos dos corpos sociais e funcionários falecidos da nossa Casa do Povo, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem parte na ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, Santa Bárbara e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, o nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Oh,
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Thank you.
Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Graças e louvores se deem a todo momento. Bendito e louvado, adorado e desagravado seja o Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Doce coração de Jesus, que tanto nos amais. Concedei, Deus Todo-Poderoso, que a força do sacramento pascal que recebemos permaneça sempre em nossas almas. Por Cristo nosso Senhor. Podeis sentar-vos por uns breves momentos. Saúde mais uma vez todos aqueles que vão receber hoje o Divino Espírito Santo por ocasião destas coroações. E a presença do Sr. Presidente da Câmara, que muito nos honra e que sempre está disponível para colaborar com a nossa comunidade, seja no seu aspecto paroquial, cívico, qualquer um deles, está sempre disponível para colaborar e aproveito esta oportunidade para lhe agradecer publicamente a sua disponibilidade, que muito nos honra e que também faz de nós uma comunidade mais viva, mais capaz de cumprir os seus objetivos, aos mais diversos níveis, também naquilo que são as obras e as necessidades que a nossa comunidade tem. Por isso, a nossa palavra de gratidão e de louvor à nossa Câmara Municipal, na pessoa do seu Presidente, que está hoje connosco. Naquilo que se refere à vida da nossa comunidade, amanhã, segunda-feira, teremos a Eucaristia às 18h. Na quarta-feira teremos também Eucaristia às 18h e às 20h a reunião de catequistas. Na sexta-feira, às 17h, teremos a exposição do Santíssimo e serviço de confissões para quem o desejar. Às 18h, a missa e às 18h30, reunião da Ordem Franciscana Secular. No sábado e no domingo, a Eucaristia terá o horário habitual.
no próximo domingo de hoje, 8 dias, na Igreja dos Altares, às 8 horas, haverá um encontro do Sr. Bispo com todos os crismandos da nossa zona. Portanto, todos aqueles que se vão crismar neste mês de abril devem estar presentes no próximo domingo, às 8 horas, na Igreja dos Altares, para um encontro com o Sr. Bispo. Também dizer-vos, conforme já está fixado no guarda-vento, que no próximo dia 19 de abril, sexta-feira, celebram-se as bodas de ouro sacerdotais do Sr. Cónego Dolores, com missa na Sé, às 7 da tarde. Os bilhetes para o jantar, que terá lugar a seguida à celebração, estão à venda, entre outros locais, na nossa junta de freguesia, até o próximo dia 10 de abril. Digo-vos aquilo que já disse ontem: independentemente de irmos ou não ao jantar, quem puder ir à Eucaristia na Sé no dia 19 de abril, às 7 horas, penso que é uma forma bonita, bela, de homenagearmos o Sr. Cónego Dolores, que foi párroco aqui na nossa comunidade durante bastantes anos. Portanto, parte da sua vida sacerdotal foi passada aqui connosco. Penso que todas as pessoas que podem devem honrar este dia com a sua presença. Façamos o nosso esforço. Eu também estarei presente, se Deus quiser, neste dia, representando como párroco a nossa comunidade. Também dizer-vos que o peditório dos bodos vai começar a partir do próximo dia 13 de abril. E, por fim, dizer-vos também que a Casa do Povo convida todas as pessoas aqui presentes para o cortejo após a coroação e para o beberete, que terá lugar aqui a seguir na Casa do Povo. Vamos agora proceder à coroação do Divino Espírito Santo. Como são muitas coroas, eu escolhi uma modalidade nova de acordo com as instituições e com aqueles que vão coroar. Portanto, vamos coroar como se faz nas outras freguesias, à frente do altar e não aqui na Capela Mor, porque temos 13 coroas para proceder à coroação. É impossível colocá-las aqui em cima, portanto, vamos coroar em fila, aqui à frente do ambão e do altar, como se faz em muitos sítios. Pedi então a todas as pessoas que vão coroar que se coloquem em fila aqui à frente, as coroas por detrás e depois as bandeiras. Façamo-lo com ordem e com espírito de devoção.
realizai, Senhor, a vossa promessa e enviai sobre nós o Espírito Santo, para que nos torne perante o mundo testemunhas do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Deus, que pela ressurreição do seu Filho unigênito vos redimiu e vos tornou seus filhos adotivos, vos conceda a alegria das suas bênçãos. Amém. Deus, que pela redenção de Cristo vos concedeu o dom da verdadeira liberdade, vos faça, por sua bondade infinita, tomar parte na herança eterna. Amém. Vós, que pela profissão da fé, ressuscitados com Cristo no batismo, mereçais pela santidade de vida encontrá-lo um dia na pátria celeste. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Eu não ia ter um pouco de
Thank you.
Thank you.
Thank you.